tá. Eu uso óculos. É, só fazer uma ratificação aqui. Que hora é agora? O ateliê é agora. 5 horas e 54 minutos, velho. Pois é. É isso aí. Valeu então, é nóis. Altamente rock and roll. O dia tá totalmente claro já, né? Valeu, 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 galera. É nóis. Ainda junto, mano.